ela queima o arroz. A outra emboletou. Bom, eu sou o Miller Bento. E eu sou a Juliana. Você está aqui no canal TV Meu Sertanejo, o canal mais sertanejo do Brasil. E hoje, com conteúdo exclusivo, nós vamos falar sobre eles. Jorge Mateus, com a nova campanha, o novo negócio deles, Clube Jorge Mateus. Conta aí um pouco, Miller, pra gente. É, o Clube Jorge Mateus funciona, na verdade, como um clube de cerveja, onde você vai receber mensalmente, você faz uma assinatura, né? Paga ou semestral, mensal, anual. Eu vou colocar o link aqui pra vocês irem dar uma olhada qual plano encaixa mais no seu orçamento. Existem dois planos e assim, né, gente? Hoje em dia nós chegamos ao ponto, antes as pessoas assinavam revista, jornal, agora chegamos ao ponto que as pessoas assinam pinga, cerveja. Top! Eu vou fazer o cadastro. Vai se associar. Eu vou me associar. Pois é, acesse o link aqui na descrição pra você saber direitinho sobre os planos. São cervejas selecionadas por eles, Jorge e Mateus. Então imagina, né, a qualidade da cerveja que essa dupla deve tomar, deve escolher, deve ser a preferida deles. E você vai ter a oportunidade de tomar na sua casa. E todo mês, galera, eles vão selecionar um box, né, uma caixa de presente pra você diferente. O primeiro box deste mês é essa foto aqui que vai aparecer pra vocês. Você vai receber na sua casa isto. E, galera, o Clube Jorge Mateus está fazendo um show exclusivo para abrir, né, abrir da melhor forma este clube. Aqui em São Paulo eles vão fazer um show exclusivo para 1.000 pessoas. E essas 1.000 pessoas são fãs, são pessoas que já estão associadas, né, a esse clube. E também 10 coleguinhas nossos. Na verdade vão 20, porque são 10 pares de ingressos para a gente sortear. Correto. Então 20 pessoas a gente está levando por nossa conta. E o sorteio vai ser no nosso Instagram, o Meu Sertanejo, vai estar passando aqui também, com 2 Os. Lá vai ter as regras para você participar, lembrando que o show é terça-feira agora. Então corre. Gente, então corre, porque vai ser super rápido esse sorteio, porque vai ser agora terça-feira e hoje é domingo, então você tem que correr muito. O sorteio vai até o final de segunda-feira, né, amanhã, mais conhecido como amanhã. E vai ter uma foto, ela vai passar aqui, lá no nosso Instagram, o Meu Sertanejo. E lá tem algumas regras, vai ter que seguir nós dois, o canal, o Instagram do Meu Sertanejo e mandar um e-mail pro nosso e-mail exclusivo do Clube Jorge Mateus. Isso, que vai estar tudo lá no nosso Instagram. Os 10 primeiros e-mails, se tiver tudo certinho, vão ser os ganhadores. Lembrando que tem que ser aqui de São Paulo, porque, né, principalmente pessoas dos arredores, porque estão sem gasolina. E nós esperamos que vocês participem, ganhem essa experiência aí, junto com o Jorge Mateus. Façam assinatura também. E embora que a gente vai estar lá também curtindo o show, tomando uma breja. Então é isso, galera. Fim do vídeo, vambora. E lembrando que terça-feira tem vídeo novo aqui pra vocês. Quem escreveu, hein? Um spoiler pra vocês. Tchau, obrigado. Aperta no vermelho aí. Tamo junto, Clube Jorge Mateus.